Cá estamos mais um dia com a graça de Deus. Hoje a cartinha diz-lhe que você tem proteção divina. Portanto, acredite em si, acredite nos seus objetivos e acredite que Deus, seja qual for a ideia que dele tiver, está sempre, mas sempre consigo. É tão bom estar aqui na sua companhia. Estamos quase a chegar à primavera, um período de renovação. Aproveite para dar um passeio pela natureza. Já viu como as árvores são belas? Como as flores trazem cor à nossa vida? Inspire-se, abra as asas da sua imaginação e acredite que é possível realizar os seus sonhos. Eu estou aqui para lhe dizer que você tem um potencial enorme. Acorde o poder que tem dentro de si e tome conta da sua vida. Você é capaz. E hoje, como vamos ter mais consultas, diga-me então, você não quer falar comigo? Já sabe, você tem aquelas dúvidas, quer uma solução, quer um conselho da Maria Helena. Então ligue para mim já a seguir, que eu vou ajudar a resolver esse problema. Então o que tem a fazer é inscrever-se, vamos lá. Inscreva-se no nosso programa mais 351, seguido de 21-167-167. E você está aí mortinho para ir à primeira consulta. Eu também. Vamos lá. Olá, olá. Olá, olá. Bom dia. Bom dia. Estou a falar com quem? Para já uma pessoa Maria bem Manuela. Disposta. Maria Manuela. Sim, senhora. Que idade tem, Manuela? Tenho 58 anos. 58 anos e o signo? Virgem. Virgem, o signo de terra, de pessoas normalmente muito arrumadinhas. É o seu caso? Ah, é? Sim, sempre. Muito bem. E o que é que você quer perguntar ao tarô da Maria Helena? Diga-me lá. Eu ando a sofrer muito, já faz uns aninhos, bem 7 aninhos. Já fiz 2 operações aos meus joelhos, já fiz uma operação ao ombro, mas agora ando outra vez com muito mal ao meu ombro. Eu queria que você me dissesse não, mas bom, vou ver. E queria saber se eu vejo outra vez uma operação. Vamos já ver. Estou saturada de sofrer. O que é que os médicos lhe dizem? O médico diz para eu não fazer força, para eu não pegar em pesos, para eu fazer as coisas muito devagarinho, andar na natureza, que é o que eu faço todos os dias, faço uma caminhadinha ou duas todos os dias, mesmo que chova. Sim, sim. Muito bem. E são bons conselhos. Muito sim, bem. Sim, eu tenho mesmo uma bicicleta em casa para fazer um bocadinho todos os dias. Muito bem. Sim, senhora. Portanto, só bons conselhos. Mas a gente vê aqui, portanto, tem a torre, tem aqui a escolha, temos aqui as espadas, portanto, sofrimento. Minha querida, diga-me uma coisa, portanto, os médicos dizem para fazer isso tudo, e muito bem, mas algum médico lhe disse para você lhe disse como é que você sabia de alimentar, para ter os ossos mais fortes, os músculos mais fortes? Alguém alguma vez, algum médico lhe explicou isso? E lhe disse o que não, é que havia por acaso comer? Não. Por acaso mas não. Eu mesmo própria... Eu sei como alimentar-me. Eu como muito iogurte, eu como sim. Muito legume. Muito, muito bem. Então é assim. Eu dou-lhe... A senhora tem YouTube? Tem YouTube? Sabe o que é o YouTube? Tenho, sim. Então a senhora vai passar a ir ao YouTube e vai começar a ouvir 2 médicos. Um é o doutor Lair Ribeiro e o outro... Este senhor é brasileiro, Lair Ribeiro é brasileiro, e vai ouvir também um médico português, que é o doutor Manuel Pinto Coelho. Ouça as opiniões deles, ouça os conselhos deles sobre alimentação e comece a alimentar-se bem, seguindo paralelamente os conselhos do seu médico. Está-me a compreender? E a senhora sim, vai se sentir muito melhor e não vejo aqui mais operações no seu futuro. Vejo Deus a protegê-la. Mas tem que fazer as coisas como a Maria Helena lhe diz. Isso, portanto, seguir estes conselhos. Porque se você não seguir, vai ficar tudo da mesma, está bem, querida? Porque a minha mãe já está paralisada já há 15 anos e é isso o meu medo, dona Maria. Minha querida, quando nós temos medo de alguma coisa, atraímos essa coisa. Portanto, eu até vou fazer assim, eu vou também enviar-lhe o meu livro, que são 7 passos para mudar a sua vida, para você ler e mudar bem, a sua obrigada. Vida, mudando a sua mentalidade e a maneira como se vê, está bem? Mas está agora, bem, mas agora Helena. Para ajudar... Eu depois queria ter uma consulta consigo claro sobre sim. Outra coisa, muito mas bem. Queria que fosse particular. Muito bem, mais tarde nós ligamos para si do centro, mas agora é assim,
Para ajudar a proteger os ossos e as articulações, também vai receber uma caixa de cálcio mais rápida, que é especial, e uma bisnaga de gel cálcio mais para aliviar essas dores. Vai ver como você vai sentir a diferença. Um beijinho muito, mas muito grande. Muito obrigada, muito Dona grande, Maria minha querida. Um beijinho muito grande. As melhoras. E até já. E agora vai saber as previsões para hoje. Vamos lá. Começamos com Virgem, está com o 9 de espadas, que aconselha a manter a calma. O número da sorte é o 14. Caranguejo, com a rainha de espadas, que lhe diz para ter cuidado com as despesas que faz. E o número da sorte é o 9. Já Carneiro, com o louco, que o alerta para conversas com o seu par. Portanto, sejam conversas no sentido de se entenderem. E o número da sorte é o 22. E agora vou falar para um signo que é muito curioso e pertence ao elemento ar. Que signo será esse? Tchan, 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 tchan. É Gêmeos. Estamos com os enamorados, que significa que podemos ter que tomar uma decisão importante na nossa vida e o número da sorte é o 6. Já a Balança, com o Valete de Ouros, que lhe diz que deve refletir bem sobre aquilo que deseja e ir em frente. O número da sorte é o 12. Peixes, 4 de paus, que anuncia uma boa oportunidade no amor. Relaxe e aproveite. O número da sorte é o 26. E agora, quer ir a uma consulta? Vamos já! Olá, olá! Olá! Olá, bom, bom, olá, dia, bom dia! Bom dia! Estou a falar com quem? Está a falar com a Mónica. Mónica, que nome tão bonito! Mónica, que idade tem, Mónica? Tenho 44 anos. 44. E o seu signo? Sagitário. Sagitário é um signo de fogo, de pessoas muito determinadas. Diga-me então, minha querida, o que é que quer perguntar ao tarô da Maria Helena? Diga-me lá. Doutora Maria Helena, é o seguinte. Eu estou cá em Angola, Luanda, desde outubro. Sim. Já tenho feito algumas inscrições para arranjar emprego. E, portanto, estou a aguardar. E, pronto, quero saber mais ou menos... Como é que será no futuro, se irei conseguir arranjar, está para breve? Muito bem. E diga-me uma coisa, qual é a área, inscreveu-se para várias áreas ou para uma específica? Eu inscrevi-me mais especificamente para a área administrativa. Pois, vamos ver. Vamos ver então, o que é que o, vamos ver o que é que o Tarô nos diz. Portanto, para já estou a ver aqui algumas dificuldades. Portanto, temos aqui o de pendurado, temos aqui as... O 8 de espadas, que são cartas, e também temos aqui o 8 de copas, são cartas que todas juntas dizem alguma dificuldade. Portanto, temos aqui, não é? Temos aqui estas três seguidas. Vai ter alguma dificuldade, para já vai ter alguma dificuldade. Portanto, estão aqui os problemas, mas nós vimos também que vai ter solução. Agora, tem que realmente ser persistente nos seus objetivos e alargar os seus horizontes. Inscreva-se também para outras coisas, está bem? Inscreva-se para outras coisas, não fique restrita a essa área administrativa, porque assim sim, assim, abrindo o seu espírito e estando, pensando e andando de acordo com o espírito dos tempos e da realidade em Angola, você vai conseguir ganhar dinheiro, portanto tem aqui a estrela, tem aqui dinheiro, está bem? Portanto, sim senhora, mas tem que abrir o leque das suas opções, está bem? Olha, e vou também oferecer-lhe, porque eu vejo que você está assim um bocadinho triste, desanimada, vou oferecer-lhe um tratamento de alinhamento de chakras, que são os nossos centros energéticos, os centros por onde a nossa energia, portanto, onde nós recebemos energia, você com este tratamento vai se sentir muito, mas muito melhor, com a energia mais equilibrada. Um beijinho muito, muito grande. Sim, olha. Olha, um beijinho muito grande e um beijinho muito grande para Angola, que cada vez tenho mais pessoas a verem-me em Angola, são aos milhares, já cada vez tenho mais pessoas a ver-me. Um beijinho muito, muito grande para todos, aquele abraço. Eu estive aí quando era muito, muito miúda, mas lembro-me que é uma terra muito bonita, mas mesmo muito bonita. Um beijinho para todos que me estão a ver neste momento. E agora, voltamos às previsões. Bora lá! Vamos saber como está o signo Capricórnio. Está com 2 de copas, que significa que deve usar e abusar do seu charme. O número da sorte é o 38. Leão, 3 de paus,
tenha espírito de iniciativa, vá atrás dos seus objetivos, você consegue. O número da sorte é o 25. Aquário, 8 de copas, saiba dar e receber. Aproveite os bons momentos. O número da sorte é o 44. E agora vou falar para um signo que é um pouco complexo e difícil de compreender. Sabe qual é? É o signo do meu filho mais velho. Que signo é esse? Já estou farta de dizer aqui. É Escorpião e está com a Rainha de Ouros, que o aconselha a confiar mais nas suas capacidades. O número da sorte é o 8. Já Sagitário, as de espadas, que anuncia sucesso, você bem merece. E o número da sorte é o 1. Quanto a Touro, está com o Imperador, que significa que terá poder de concretização. Muito bem, o número da sorte é o 4. E amanhã estamos de volta e vou ensinar-lhe uma oração antiga de proteção. É muito poderosa, não perca. E hoje, para encontrar o seu ponto de equilíbrio, dedique mais tempo à sua saúde. Cuide bem da sua alimentação e dê passeios ao ar livre. O dia está maravilhoso. Seja feliz. Você merece tanto.